Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje a gente está com um vídeo bem diferente daquelas aulinhas que eu tenho feito com vocês. Como muitos sabem, eu sou patrocinada pela Silver Bright, as tintas Aquacolor, né? E aí, dentre os trabalhos que eu vou estar apresentando para vocês, eu também vou estar dando algumas dicas de pintura e mostrar alguns trabalhos que eu tenho feito com as tintas da Silver. Combinado? Gente, hoje eu tô fazendo uma restauração. Deixa eu tirar aqui as tintas aqui para vocês verem a peça com tranquilidade, só ela. Eu fiz a restauração dessa Nossa Senhora Aparecida, né? É uma miniatura, é uma peça pequenininha, ó. Tem uns 4 centímetros de altura. Ela havia perdido um pedaço da cabeça. Né? Ela estava sem a coroa, né? Tem um quebradinho aqui no manto e aqui na cabeça. Tava assim o um volumezinho do nariz que eu acabei colocando com massinha. Tinha uma quebra aqui, eu acabei colocando, ó, massinha. E aqui também eu preenchi com massinha de biscuit. Combinado? Agora que já secou, né, que já tá completamente seco, a gente vai vir propriamente dito assim com a pintura, que é o que vai fazer a peça ser restaurada. Na verdade, o biscuit eu só fiz os ajustes necessários para que eu conseguisse pintar e a peça ficasse na melhor, né, na melhor forma dela. Eu vou aproveitando assim esse momento de estar refazendo a pintura, né, nessa restauração. Eu vou refazer também aqui essas bandeiras. Como vocês podem ver, às vezes a gente compra, né, um objeto, e ele não tá tão bem feito, ou de repente não tem todos os detalhes que deveriam ter. Nesse caso aqui, esse detalhinho especial que tem dos dois lados, para quem não sabe, né, são duas bandeiras. Aqui seria a bandeira do Brasil, que na verdade só colocaram um verdinho e um amarelo aqui para simbolizar. E aqui seria a bandeira do Vaticano. E aqui também não colocaram, só colocaram o branquinho e o amarelo para simbolizar. Então, na medida do possível, quando eu fizer essa pintura, eu vou fazer aqui a bandeirinha do Brasil aqui e aqui, e vou fazer a bandeira do Vaticano aqui e aqui, né? A bandeira do Vaticano até que tá mais parecida, só tem uns detalhezinhos vermelho, um desenho que tem aqui nessa parte. E vou estar refazendo toda essa pintura que tá, olha, tá bem desgastada, é uma peça que já tem bastante tempo, né? Foi uma vizinha minha que pediu que eu fizesse essa restauração. Ela é uma cliente minha já de um bom tempo, e eu faço os topos de bolo dos filhinhos dela, e ela me trouxe, ela tem muito apreço a essa imagem e essa peça. E ela me pediu se eu podia restaurar. Então, como eu tava querendo mesmo tá gravando vídeos aí pro pessoal da Silver e para vocês aqui no canal, eu aproveitei a deixa para tá fazendo isso, tá? Então, vocês vão estar acompanhando todo o processo dessa pintura. Vamos lá? Para a pintura, olha, vão estar utilizando dois marrons. Para a roupa da Nossa Senhora, eu vou estar utilizando o marrom, tá? Marrom comum. A cor é NM52. E para a pele da Nossa Senhora, que tem aqui na mãozinha e aqui na face, eu vou estar utilizando a cor chocolate, que é a referência NM08. O pincel, meninas, tem que ser, meninos e meninas. Tem que ser um pincel bem pequenininho. Eu até preciso estar refazendo o meu acervo de pincéis, né? Então, eu vou utilizar esses aqui que eu tenho. Mas tem que ser pincel com a cerda bem pequenininha, porque a peça é bem pequena. Vamos lá, eu tenho um potinho aqui onde eu vou estar fazendo uma. Colocando, né? A tinta. Deixa eu só dar uma sacudida. E quando eu começar a pintura, aí eu vou dar uma aceleradinha para vocês não se cansarem também. Vamos lá?
Portanto, eu vou estar utilizando a cor azul outono, referência NM17. Secando ainda, apesar da secagem rápida, né? Aqui a gente tem umas rosas. Eu vou estar utilizando, ó, o chiclete, que é NM13, e também vou estar utilizando num pouquinho, ó, o flamingo, que é NM68, né? Para dar um efeito nessas flores. Vou mesclar aqui. Vou colocar as duas tintas. Ó. Vou pôr aqui para facilitar.
Vou utilizar o azul turquesa aqui nesse detalhe, aqui embaixo, ó. Poderia até ser um azul céu, né? Tô achando que vai ficar. Deixa eu ver. Não, vai ficar bonito com turquesa. Vamos lá. Parte da base eu vou pintar com uma cor metálica, olha, MT48 marrom clássico, para ele não ficar igual a túnica, né? E nem igual a pele, a túnica não, o manto, né? Perdão, e nem a pele da Nossa Senhora. Então aqui a gente vem, ó. Vamos pintar as bandeiras, né? Vou estar utilizando o verde basílica NM21. Na verdade, estava pintado errado, sabe? Eu fui olhar uma imagem de referência. É muito importante a gente ir sempre atrás de uma imagem de referência. E as bandeiras estavam pintadas erradas. As bandeiras que são mais juntas é essa aqui, é a do Brasil. Thank you.
Estamos aqui, olha, com a peça já restaurada. Eu vou estar colocando uma foto do antes e o depois para vocês verem como ficou. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.